perguntas dos jornalistas inscritos. Bom dia. Bom dia a todos. Eu vou eu vou tentar ser extremamente sintético. É, ontem nós já antecipamos a filosofia, os objetivos, algumas ideias relacionadas. É, ao Plano Nacional de Segurança. Hoje, o que nós vamos colocar aqui é mais detalhado. E depois é, da apresentação, é, o que tiver aqui, ou seja, as ideias mais detalhadas, vão estar à disposição no site do Ministério da Justiça. Isso é a minuta final é, do Plano Nacional de Segurança por parte do Ministério. Eu conversei já com todos os secretários de Segurança. E de Justiça e Assuntos Penitenciários e os Procuradores Gerais. Nós vamos estar é, passando essa minuta final é, que já estava pronta para a terceira semana é, de janeiro. Né, no nosso cronograma, nós passaríamos agora para eles, como vamos passar. Eles vão é, dar sugestões finais, eventualmente até final da semana que vem, é, para que aí é, nós possamos já é, iniciar em fevereiro a execução. É do plano. Eu quero colocar algumas considerações iniciais. É primeiro é que é a primeira vez que um plano de segurança, um plano nacional de segurança, ele é construído junto com os estados, é, junto com os secretários de segurança, junto com os secretários de justiça, com os secretários de assuntos penitenciários, com os procuradores-gerais, é, ou seja, com os ministérios públicos também com o Ministério Público Federal, com a sociedade civil organizada, nós ouvimos inúmeros sindicatos, entidades, para que nós pudéssemos, ao longo desses últimos sete meses, nós pudéssemos, a partir dos objetivos traçados, nós pudéssemos elaborar um plano realista. Então, o primeiro ponto importante é exatamente que é um plano de cooperação o de cooperação entre União e Estados. O segundo é que, diferentemente dos planos anteriores, não é um plano de intenções só, é um plano operacional, é um plano é, para é, colocar, a partir do momento em fevereiro se iniciará, a partir do momento é, do, dele se iniciar, já com operações, é, com é, realizações é, nos três eixos, principais em que ele foi estabelecido. Como eu, como eu me referi ontem, integração, cooperação e colaboração são as três palavras de ordem. A união, ela colabora com a questão da segurança, ela pode e terá um papel importante de integração, principalmente na questão de inteligência, que é o ponto mais importante é para o combate à criminalidade e no repasse de recursos. Os três objetivos principais: os três objetivos principais que estão no, no quadro homicídios, feminicídios e violência contra a mulher, a racionalização e modernização do sistema penitenciário e o combate integrado à criminalidade organizada transnacional tráfico de drogas, tráfico de armas. E, obviamente, os três objetivos estão interligados, né? porque mais de 30%, 35% dos homicídios tem ligação direta com o narcotráfico, ligação direta com a criminalidade organizada. Além disso, a questão, e hoje nós estamos vivenciando isso nessa última semana, a questão do presídio, dos presídios também tem uma ligação direta com. Narcotráfico, com o tráfico de armas, com a criminalidade organizada. É então, um plano nacional de segurança ele foca exatamente essas questões mais importantes é, para o combate à criminalidade, porque, combatendo isso, os demais é, crimes, vários deles são crimes reflexos a isso, a criminalidade também cairá em relação é, aos demais é, crimes temos algumas ações gerais que valem para os três principais eixos de capacitação, inteligência e atuação conjunta. No tocante à capacitação, isso é um pedido de todos os estados. Nós vamos criar no âmbito da Senasp um grupo de trabalho, um grupo de trabalho para que possamos formar. Formular uma nova matriz curricular na formação policial. Isso é um pedido de todos os estados, é, principalmente porque é, nós precisamos, isso é um outro fator importante do plano, é, nós precisamos é, mensurar a eficácia é, da polícia judiciária, é, isso é muito importante, e precisamos é, direcionar mais é, o policiamento, a polícia judiciária, para a investigação é, dos grandes crimes. Da criminalidade organizada, a criminalidade se alterou eh, nos últimos eh, 20 anos e a formação eh, policial, e não só a formação policial, eu digo isso eh, com a experiência de ter sido promotor de carreira, a formação policial do Ministério Público, do Judiciário, acabou não acompanhando eh, essa migração eh, criminosa para a criminalidade organizada. Então. É importante, em todo o sistema de persecução penal, é importante, é uma nova matriz de formação, seja policial, seja do Ministério Público, do Poder Judiciário, e aqui o que nos compete é em relação à formação policial. Vamos implantar, e isso é um dado importantíssimo, é, os núcleos de inteligência policial. Nos 26 estados e no Distrito Federal, com a participação é, conjunta e na área de inteligência, o mais importante é o compartilhamento das informações com a participação conjunta da de, de, agentes de inteligência da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, polícias dos estados civil e militar, e também é, da BIM e agentes penitenciários. É para que haja uma troca de informações é, constantes um dos grandes erros eu repito sempre isso é um dos grandes erros do combate à criminalidade no Brasil nas últimas décadas é destacar de um lado a questão do sistema penitenciário e do outro a questão de segurança pública. O sistema penitenciário também é questão de segurança pública as informações a inteligência produzida com as informações no sistema penitenciário é uma inteligência imprescindível para o combate à criminalidade. Além do núcleo de inteligência, nós vamos aproveitar o que já deu certo nas Olimpíadas, é os centros de integração, comando e controle, o CICC, centros integrados de comando e controle. Nós vamos aproveitar onde já existem, eles existem, em todas as cidades que foram sede lá atrás da Copa do Mundo e depois também tiveram é, o futebol nas Olimpíadas. E aonde não existir, nós vamos instalar não novos CICCs, porque isso é extremamente caro, mas nós vamos implantar dentro ou é, dos centros de operação que já existem nos estados, ou nos copons é, da Polícia Militar dos Estados, nós vamos implantar essa filosofia do CICC, de integração, é, com todas as agências policiais participando é, daquela informação. Como foi? é na Copa do Mundo, como foi nas Olimpíadas, nós não podemos perder é, esse legado, tanto que numa medida administrativa já realizada para cumprir é, esse dispositivo no Plano Nacional de Segurança, eu fundi a SEGE, a Secretaria de Grandes Eventos que cuidou das Olimpíadas, com a Senasp, a Secretaria Nacional de Segurança, para que nós aproveitássemos a capilaridade da SEGE, a ligação com os órgãos de inteligência estaduais e pudéssemos criar um grande, e isso é mais importante, um grande centro de cooperação de inteligência e informações. Tudo isso vai ser compartilhado, obviamente, com estados e municípios. Vamos lá. Uma outra questão é muito importante é a utilização é da tecnologia no combate à criminalidade. É, nós temos que aproveitar a tecnologia para poder combater de uma forma inteligente a criminalidade. E algo que dá muito certo é a questão das chamadas cercas eletrônicas você fazer uma interligação de radares de vídeo monitoramento e de OCRs leitores automáticos de placa é, com alertas quando passa carro roubado carro Furtado carro suspeito que você coloca no sistema e aí o alerta para que sejam abordados para que haja as operações o, o tráfico utiliza muito carros furtados roubados roubos a carga utilizam é, para fazer a a segurança do roubo à carga, carros furtados, roubados, então, carros suspeitos são importantes serem verificados. Então, nós vamos tomar, já e isso já vem sendo iniciado, duas medidas importantes. Uma, ampliar o nosso é, ampliar é, o Alerta Brasil é, mais de 837 câmeras esse ano já serão implantadas, chegando a 935 câmeras. Hoje nós temos. É poucas câmeras, mas já vamos ampliar para quase mil câmeras só da Polícia Rodoviária Federal. É já isso já está licitado, já foi licitado no segundo semestre do ano passado e agora já o Ministério da Justiça destinou mais 38 milhões para Polícia Rodoviária Federal para essa implantação e esse sistema de alerta, o Alerta Brasil será interligado com os estados. No, e municípios. Então, nós cederemos as nossas imagens, os nossos dados aos estados e municípios que tiverem centros é, de videomonitoramento e vice-versa. É, e com DENIT também. Hoje nós já temos, vamos lá. É, aqui, o Alerta Brasil pega é, as, as placas e já dá o alerta. Vamos. Nós já temos, é, são 98 câmeras, agora 90 935, e já temos a integração com 167 pontos, que correspondem a aproximadamente mais 400 câmeras, é, com estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro. Já estão em fase final de convênio. E nós vamos acelerar agora Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, é, para aproveitar também essas imagens em relação às fronteiras aos é, estados que fazem fronteira com Paraguai e Bolívia. Pode passar. Um outro ponto importante é que no segundo semestre do ano passado nós aceleramos porque era uma meta, e é uma meta do Plano Nacional de Segurança na utilização da tecnologia, é implantar a radiocomunicação digital em todo o país. Nós vamos implantar até o final de 2017, onde está verde lá, é toda, toda a rádio digital, e como vocês podem ver, é, nós estamos priorizando a rádio a radiocomunicação digital nas fronteiras, é para é que nós possamos é com isso ter um combate mais efetivo ao narcotráfico, ao tráfico de armas. Então toda radiocomunicação aí será integrada entre a Polícia Rodoviária Federal com as polícias estaduais é, que tiverem rádio digital, aquelas que não tiverem, nós vamos assinar convênios, e já de cara é com o DPEM, com os presídios federais. E nós vamos estender isso é, à medida é, do possível com os convênios estaduais, já temos convênios estaduais com aqueles estados que estão em azul. Até 2017, esses estados estarão conveniados e vamos ampliar em 2018 para os demais. A questão da radiocomunicação digital é muito importante, primeiro, porque há em vários estados hoje uma dificuldade de comunicação muito grande, principalmente nos estados que fazem fronteira a fronteira seca do Brasil a comunicação é analógica e não pega em todos os locais. E, segundo, que não há uma intercomunicação entre os órgãos de segurança. Então, essas medidas são importantes para garantir essa intercomunicação e, a partir da rádio, ou a, ou a radiocomunicação digital, impedir a interferência ou interceptação da comunicação. É policial, é pela criminalidade organizada. Também, isso eu vou passar rapidamente, nós estamos implantando o DNA das armas. É uma ação coordenada para a identificação de armas de fogo e munições. Nós, dentro das várias reuniões que nós fizemos, esse é um projeto que nos foi apontado, discutido e absorvido pelo plano. É um projeto que foi realizado ao longo de mais de dois anos pelo Ministério Público Federal, junto com o Ministério Público do Estado de São Paulo e o Instituto Sou da Paz. É, lá, nesse projeto se pontua várias questões administrativas e legislativas necessárias para a identificação das armas, as administrativas nós vamos imediatamente colocar em prática e as legislativas encaminhar ao Congresso Nacional. Também estamos ampliando a inserção de perfil genético no banco de dados do DNA que será um banco nacional e vamos compartilhar o banco de impressões digitais para que todos os estados possam Primeiro, fazer um grande. Essa palavra é, acaba sendo banalizada, mas um grande multidão é, de é, impressões digitais. É, como assim? No Estado de São Paulo, a parceria entre a Secretaria de Segurança Pública e a Secretaria de Administração Penitenciária possibilitou é, um recadastramento digital é, de impressões digitais de todo o sistema penitenciário. É, exatamente que o sistema WAVE. Para que nós possamos é, ter essa identificação já atualizada e trocar com os outros estados, para verificar se há alguma pendência nos outros estados. Isso será feito agora em âmbito nacional. Vamos lá. Um grande, um grande problema é, de vários estados é a questão da perícia criminal é, seja para a resolução é, de homicídios. É porque o homicídio, e como é um dos objetivos principais do plano, é a redução dos 52 mil homicídios que nós tivemos em 2015, é a necessidade de uma perícia, seja no combate ao narcotráfico. Eu dou um exemplo atual, na minha reunião, segunda-feira, em Manaus, a responsável, a diretora pelo Instituto de Criminalística, solicitou e nós já enviamos. Ela solicitou é que nós pudéssemos fornecer reagentes químicos que identificassem outros tipos de droga de entorpecentes que não fossem maconha e cocaína, porque lá ela só tinha para maconha e cocaína. Quando acontecia a apreensão de outras drogas sintéticas, quando acontecia a apreensão de LSD, os criminosos acabavam soltos porque não conseguiam constatar a materialidade do crime para aquele flagrante. Ou seja, algo que parece extremamente banal, né, mas acabava é, deixando toda a criminalidade organizada que faz o tráfico de drogas que não fossem maconha e cocaína é, absolutamente livres para atuar. Como reforçar isso? Nós já destinamos é, orçamentalmente. A instalação, dinheiro para a instalação de um laboratório central de perícia criminal aqui em Brasília, no Distrito Federal, que dê apoio a todos os estados. Obviamente, é, o pedido dos estados era para que cada estado nós pudéssemos instalar um laboratório com todo com o todo maquinário, todo o equipamento. Isso extremamente é caro, nós não temos condições esse ano de realizar com orçamento. Então, nós optamos por essas três medidas. A instalação de um laboratório extremamente completo aqui na capital, e os estados que necessitarem solicitam. É, o apoio dos laboratórios da Polícia Federal é, nas superintendências, que serão reforçados, para não atrapalhar ou atrasar o trabalho da Polícia Federal, será um trabalho subsidiário um reforço de equipamentos. É, e o fortalecimento de alguns laboratórios estaduais é, em algumas regiões do país, é, laboratórios nas regiões, os laboratórios que forem mais modernos, nós também vamos fortalecer com equipamentos esses laboratórios desses estados, que passarão a funcionar como laboratórios regionais. A Força Nacional, como eu já disse vai, vezes, será. É, haverá um aumento gradativo do efetivo é para que nós possamos operacionalizar é, o, tudo o que está é, no plano. E faremos uma cooperação, isso eu já havia solicitado, talvez alguns se recordem, eu havia solicitado em março de 2015, como secretário de Segurança Pública, é, que o Ministério fizesse, o Ministério da Justiça, um acordo operacional entre polícias militares rodoviárias e a Polícia Rodoviária Federal, para que esse trabalho fosse muito melhor realizado nas estradas e principais rotas de criminalidade. E agora nós vamos implantar isso. Vamos lá. O primeiro. Então, esses, esses tópicos iniciais são aqueles que, é, centrais, gerais, que vão com esse reforço na inteligência, na cooperação, reforço de pessoal, de laboratório, de perícia, eles vão ser direcionados aos três objetivos principais do Plano Nacional de Segurança. Uma observação importante: tudo, absolutamente tudo que está previsto, e esse foi um cuidado que eu tomei, é por isso que a elaboração, a elaboração foi sendo feita não só em conjunto, mas também detalhada. Absolutamente tudo o que está previsto tem previsão orçamentária. É nada que está previsto no plano para nada vai faltar dinheiro. É tudo está previsto. O que nós percebemos que não haveria orçamento pelas condições econômicas do país, isso fica para depois. Nós não vamos prometer o que não podemos efetivar. Então, o que está previsto aqui. Vai ser efetivado. Então, nós não vamos prometer, por exemplo, que vamos começar a atuar é, em 400 municípios ao mesmo tempo, porque não há nem recursos para isso, é nem a estrutura lógica. Não, o plano é extremamente realista. No primeiro tópico, redução de homicídios dolosos, feminicídios e violência contra a mulher. Vale a pena aqui é, uma explicação, por que violência contra a mulher. Entrou junto com homicídios e feminicídios. Num primeiro momento seria um ponto à parte. É mais, teoricamente, seria um ponto à parte. Mas já desde o ano agora retrasado, uma das quedas de homicídio que eu consegui como secretário de Segurança Pública foi fazendo essa interligação. É mapeando a violência contra a mulher e os homicídios. Porque ocorrem nas mesmas áreas, nas cidades. E muita. Muitos casos de violência contra a mulher, a repetição dessa violência, sem nenhuma postura forte do Estado em relação a isso, acaba gerando o homicídio. Ou daquela mulher, da vítima, o feminicídio, ou a mulher cansada de sofrer humilhações, cansada de ser agredida, cansada de ver a sua dignidade sendo ferida, ela acaba reagindo e acaba ela matando o agressor, ou outras vezes, e não poucas vezes, o filho da vítima de violência contra a mulher acaba matando o agressor. Ela acaba matando ou seu pai, ou seu padrasto, ou o companheiro da mulher. Então há uma ligação de um percentual aí elevado, chegando em alguns casos, em algumas cidades, até 12% de homicídios que derivam de violência contra a mulher. Vejam, não é? Não são 12% de homicídios. Da mulher como vítima de feminicídios, mais 12% de homicídios que derivam dessa situação reiterada de violência contra a mulher. São quatro eixos principais na questão dos homicídios: a prevenção, operações e investigação, inteligência e, o que é importantíssimo, na, na segurança pública, isso eu reitero há muito tempo, desde que. Desde que atuava lá em 1991, né, como promotor criminal, segurança pública não é só questão de polícia. É, é uma questão social, obviamente, é, mas mesmo na persecução penal, mesmo na investigação, mesmo na, na, no policiamento ostensivo, nos processos, é uma questão de integração com o Ministério Público e o Poder Judiciário também a proximidade de Ministério Público e Poder Judiciário isso gera é um combate muito mais eficaz na prevenção eu não vou passar é tudo senão vai demorar demais mas a prevenção nós vamos fazer é, a capacitação é de servidores é importante a capacitação dos policiais é com cursos com alteração é de cursos principalmente a questão da diversidade é abordagem policial nas questões de diversidade vamos aproximar é uma questão de aproximação maior da polícia com a sociedade de, de duas formas importantíssimas a primeira aonde já existiam os consegues, os conselhos de segurança que foram criados com participação da sociedade nós vamos trazê-los vamos fazer reuniões periódicas eles como são vários, muitos CONSEGS, eles elegem lá dois, três representantes para trazê-los aos centros de integração de comando e controle. Assim como as, as agências policiais, cada uma tem uma baia né, lá de comunicação para interligação, também os CONSEGS passarão a ter. Aonde não existir CONSEG, nós vamos, é, junto é, ao Estado, às Secretaria de Segurança Pública, vamos incentivar a criação dos consegues. E também essa aproximação da sociedade com a polícia, nesse primeiro tópico, nós vamos fazer a partir do, da ampliação do policiamento comunitário. Óbvio que policiamento comunitário tem uma destinação. Ninguém vai combater criminalidade organizada com policiamento comunitário. Mas, principalmente em relação à violência contra a mulher, é muito importante o policiamento comunitário. É porque o policial passa a conhecer a comunidade, a comunidade passa a conhecer o policial, a chamar pelo nome, ou seja, há uma maior intimidade com isso, gera uma maior integração. Como nós vamos criar as patrulhas Maria da Penha, e entra também aqui é na questão do combate à violência contra a mulher, é, vamos, em cada capital será feito um georreferenciamento. É, das mulheres vítimas de violência com medidas restritivas, ou seja, onde os agressores têm medidas restritivas e as rotas das viaturas que serão cedidas, doadas pelo Ministério, é, para o Estado ou onde houver Guarda Civil Metropolitana, para o município realizar essas patrulhas, as rotas serão georreferenciadas. E, junto a isso, o policiamento comunitário para aproximar a comunidade. Medidas. Medidas administrativas são importantes também. Garute, por favor, passa direto para as medidas administrativas. Senão, como eu disse, tudo isso depois vai estar à disposição de vocês na internet. Senão nós vamos ficar aqui 20 horas. É, o controle de infrações administrativas. É algo muito importante para o combate à criminalidade. Se vocês fizerem um levantamento retroativo histórico, vocês vão verificar que alguns municípios, ao integrar a polícia com posturas administrativas, reduziram muito a criminalidade. Algumas questões parecem extremamente simples, né, mas reduzem a criminalidade. Então, naqueles municípios onde não houver, nós vamos criar esse fluxo de comunicação. Também colocando o setor de iluminação da prefeitura, é, o, da, inicialmente das capitais, é, de é, ônibus, de luz, de posturas é, públicas dentro é, dos centros de integração, para identificação de locais de desordem física e social, falta de iluminação. É, muitos dos crimes ocorrem em locais que têm falta de iluminação veículos abandonados na via pública, é, a postura municipal avisando, recolhendo, fazendo um mapeamento disso, muitas vezes se acha locais de receptação, locais é, de venda de drogas, locais de depósito é, de drogas, e controle de estabelecimentos irregulares e venda indiscriminada de bebidas alcoólicas, que é outro grande percentual dos homicídios. É a chamada briga de, do bar, briga de bar, é os crimes que decorrem disso. Vamos lá. A implantação e fiscalização de normas mais rigorosas na segurança da guarda e depósito de armas de fogo das entidades privadas. Eu já me referi a isso várias vezes. É 30% das armas, um terço, um pouquinho mais de 30%, das armas apreendidas na criminalidade de homicídio 30% são revólveres 38, calibre 38, produto de furto ou roubo. De estabelecimentos privados, de entidades, de empresas de segurança privada, principalmente que fazem essa segurança do, de bancos. Hoje a criminalidade rouba o banco não para roubar o dinheiro, é porque os bancos guardam pouco dinheiro no banco, para roubar colete à prova de bala. É o colete balístico dos vigilantes e as armas. E isso porque houve, de tempos para cá, um abrandamento nas normas administrativas para a segurança dessas armas. Elas tinham que ser guardadas nos cofres dos bancos, depois passavam a ser guardadas em qualquer armarinho com cadeado é, que facilmente arrombado. É, e isso acabou levando a essa. Este direcionamento da criminalidade para obter essas armas, colete balístico e acaba é, gerando uma série de crimes. Vamos lá. Na questão é, da operação, é, são esses tópicos principais: a, a inteligência. É, o que nós fizemos, e daqui a pouco eu vou mostrar exemplificadamente para vocês. Nós vamos iniciar. Na questão dos homicídios, nós vamos iniciar nas 27 capitais é, dos Estados e do Distrito Federal. Então, agora, em 2017, nós vamos iniciar a implantação é, progressivamente nas 27 capitais. Na sequência, em 2018, é, na região, na, nos municípios limítrofes é, dessas capitais, que formam a região metropolitana, os municípios limítrofes, chegando a é 209 municípios. Entre esse ano, as capitais representam 34% dos homicídios no país. 34, não, acho que 31%. 31% dos homicídios no país. E, no momento em que nós somarmos os municípios limítrofes das capitais, aquelas bordas... Das capitais onde ocorrem muitos homicídios, e alguns são nas capitais, outros nos municípios limítrofes, na hora que nós somarmos, serão 209 municípios que representam somados à capital 54% dos homicídios do país. Ou seja, onde se concentra realmente os homicídios do país. Isso dá em torno de 6% do território nacional. Então, 6% do território nacional. Concentra 54% dos homicídios, principalmente as capitais e os municípios limítrofes que formam as regiões metropolitanas. Nesses municípios é que a nossa inteligência vai atuar. Já começou em relação às capitais e progressivamente aos demais municípios. O que nós fizemos em cada capital, já, para iniciar imediatamente? Levantamos todos os pontos. Todos os pontos em que ocorreram os homicídios, os feminicídios, é, mapeamos, é, levantamos todas as ocorrências para cruzar esses dados. Junto a isso, fizemos no mapa da capital a mancha de criminalidade da violência doméstica, e a partir disso, como eu vou mostrar na sequência para vocês, uma série de medidas, todas essas já prontas para iniciar imediatamente. Por isso que eu disse que o plano é operacional é o plano não é só uma intenção é de propósitos levantamos também todos nessas capitais inicialmente todos os mandados de prisão em aberto de homicidas latrocidas e agressores é, contra as mulheres também é, vamos verificamos as rotas aonde mais são apreendidas as armas porque vamos intensificar o as operações de controle e apreensão de armas de fogo em atuação conjunta das forças policiais. Um, dos, um do, dos pedidos também muito recorrentes dos estados é não só da capacitação na investigação para homicídios da polícia judiciária local, mas da possibilidade de nós formarmos equipes conjuntas para isso. Nós, então, criamos, dentro da questão da polícia judiciária, já criamos dentro da Senasp, um departamento de polícia judiciária e perícias. É um departamento da Força Nacional, agora destinado à polícia judiciária e perícias. Não é só uma criação burocrática, porque nós criamos, ao mesmo tempo em que pedimos ao presidente Michel Temer, e ele editou a medida provisória. Possibilitando, da mesma forma que se faz na Força Nacional Preventiva e Ostensiva, trazer policiais da ativa ou aposentados da Polícia Militar, nós agora podemos trazer policiais da ativa ou aposentados da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil e os peritos, os peritos criminais. E para cada capital, nós estamos montando uma equipe com delegados. Com agentes policiais, com peritos que trabalharam, têm experiência em homicídios e essa equipe criada para cada uma das capitais nesse departamento vai atuar em conjunto com a equipe do DHPP, do departamento de homicídios da capital respectiva. Então, vai ser uma presença da união. Junto com os Estados. É, não há aqui hierarquia, não há subordinação, há cooperação. Nós vamos trabalhar juntos. Isso vai dar é um, isso vai fazer com que se cresça muito a efetividade na resolução dos homicídios. É, nós temos aí informes de inteligência que, na região, principalmente no Nordeste, há um número X. É, se nós. Efetuarmos mandados de prisão de um número x de pessoas, isso derruba é, grandemente o número de homicídios, que são os matadores, aqueles que são contratados para realizar é, os homicídios. Então nós vamos atuar diretamente é, nisso. E a integração com o Ministério Público, e o Judiciário, que eu vou detalhar um pouquinho mais daqui a pouco. Vamos para a questão da inteligência, por favor. Pode, ir, pode passar? Pode passar. Oh, isso aí, pode passar um pouquinho, veja. O universo que nós escolhemos representou 32.147 homicídios. Como eu disse, 54% dos homicídios do país. 31% nas capitais, por isso que vamos começar pelas capitais, e 23% nas regiões metropolitanas. Por que 2014? E não... O último censo que saiu em 2015, porque 2015 ainda não divide em municípios. 2015 só prevê a capital e o estado. E como nós vamos atuar nas regiões metropolitanas, nós também pegamos os números de 2014. Mas o percentual não muda. É o percentual é exatamente muito semelhante. Vamos lá. Aqui. Aqui nós fizemos esse exemplificativamente de Natal. Mas o que eu apresentar, aí tem todas as capitais. Por que Natal? Nós vamos começar em Natal, Porto Alegre e Aracaju. Vamos começar nesses três locais. Natal, Porto Alegre, é porque tiveram problemas antes já. E a nossa preocupação já era anterior a essa crise dessa semana. Tanto Natal como Porto Alegre, ou Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul, tiveram problemas penitenciários, e isso gerou também um aumento do número de homicídios é no segundo semestre do ano passado. E nós já mandamos a Força Nacional para lá, já mandamos o setor de inteligência para essas capitais. E Aracaju, porque o. Estado de Sergipe foi o estado que teve o maior número de homicídios proporcionalmente, é o estado que tem a maior taxa de homicídios por 100 mil habitantes. Então nós vamos começar já em fevereiro nesses três municípios, nessas três capitais e a partir daí nós vamos progressivamente ampliando. Qual foi o mapeamento de inteligência? A partir, veja. E essa questão é importante pelo seguinte: isso é um plano de cooperação. Foi construído em conjunto e vai ser assinado um termo de cooperação com todos os governadores. É, obviamente, só poderemos começar a atuar em conjunto a partir da assinatura desse termo de cooperação, que será feito até o final de janeiro. Então, em fevereiro, já é, começamos. O que, que nós fizemos? E aqui, é, aqui é um slide, mas nós temos isso é, é, no, no mapa da Google. Nós pontuamos, e o amarelinho é cada homicídio. Cada homicídio, você clicando nessa bolinha, aparece é, o registro da ocorrência. É, nós levantamos a ocorrência para cruzar os dados e o setor de inteligência e preparando as operações. Os vermelhinhos... Que estão meio ruim de ver, mas os vermelhinhos são os feminicídios. Ah, são os feminicídios. Não necessariamente todos os homicídios com vítima mulher estão em vermelho, porque o feminicídio tem uma característica: é a morte da mulher pela sua condição de mulher. Às vezes a morte é por outro motivo, mas também mapeamos. A partir disso fizemos. Mapeamento da mancha de violência doméstica, da violência contra a mulher. Vocês podem perceber que na capital do Rio Grande do Norte, em Natal, como em todas as capitais, não há diferença nisso. Segue um padrão. aonde ocorre violência contra a mulher é onde ocorre homicídio. São os mesmos locais. E isso não é nenhuma novidade que eu estou dizendo. A novidade é o mapeamento específico. Mas são os locais periféricos das cidades que têm o maior número de homicídios e de violência contra a mulher, pelo menos no caso de violência contra a mulher, dados né, que foram notificados à autoridade pública. Aí fizemos também o um mapeamento em todos os municípios das câmeras de segurança. E da mesma forma, vocês vão ver um padrão. As câmeras de segurança não estão nos locais de homicídio, nem de violência contra a mulher. Em todos os municípios, em todas as capitais, as câmeras de segurança estão nos locais onde há criminalidade contra o patrimônio. Onde há contra o patrimônio, furtos e roubos. Isso é uma tendência, é, não só das capitais, mas de todos os municípios que colocam vídeo monitoramento. Você coloca nos locais aonde há o crime contra o patrimônio, que são os locais mais ricos da cidades, os locais economicamente mais fortes da cidade. Como nós vamos trabalhar nisso? Vocês estão vendo dois ônibus aí? São os ônibus que foram destinados inicialmente ao programa Crac é possível vencer. Nós estamos integrando ao plano nacional de segurança porque eles têm câmeras, computadores. Enquanto nós não conseguirmos expandir o vídeo monitoramento para esses locais de homicídio, nós vamos utilizar as câmeras. Tantos dos ônibus, craque é possível vencer, e aí estão dois ônibus, não de forma simbólica, porque em Natal nós teremos dois ônibus. Como eu disse, o plano é realista, já está com o que vai ser feito na realidade. E mais três caminhões também que têm câmeras computadores, é para cruzar dados, são três caminhões que são legados das Olimpíadas é, para Natal. Então, nós estamos colocando nos locais de maior criminalidade contra a vida, essas câmeras vão ser interligadas com o CICC de Natal, que é aquele prédio preto que vocês estão vendo. Então, enquanto não houver possibilidade financeira e mesmo técnica, porque isso precisa de uma licitação. De colocar as câmeras fixas interligadas nesses locais de homicídios e violência doméstica, nós vamos utilizar essas cinco estruturas móveis, é, que vão é, pegar as imagens da região, interligar com o CICC. Levantamos as rotas também estaduais e federais de chegada é, aos municípios, a todas as capitais. Para fazer aquilo que eu adiantei para vocês, aquele trabalho conjunto entre Polícia Rodoviária Federal e Polícia Militar Rodoviária. Isso é a parte, isso é a parte é, ostensiva né, de policiamento, mas nós vamos também, é, em todas as capitais, aproveitar o que nós já temos na parte preventiva é, na parte de tratamento social é, das secretarias que nós temos. Tanto da Secretaria de Defesa da Mulher, Secretaria de Direitos Humanos, a Secretaria de, Prote de Combate ao Racismo, né, de Proteção à Igualdade Racial, a, Senas, a, perdão, a Senad, a Secretaria Nacional de Drogas, todas essas têm uma série de programas, programas preventivos, programas de integração. É com a sociedade, programas depois de recuperação, programas de capacitação. O que, que nós vamos fazer? Com o mesmo dinheiro, ao invés de continuar o que vinha sendo feito, que era algo difuso um programa no município aqui, outro ali nós vamos direcionar para os municípios, inicialmente para as capitais, para os municípios que estão no Plano Nacional de Segurança. Então, com o mesmo dinheiro. Nós não vamos gastar um tostão a mais do que está previsto no orçamento, mas nós vamos já direcionar para algo em conjunto para dar né, um resultado é melhor. Que é o próximo slide. Então, nós já mapeamos isso também já foi mapeado em cada capital. Então, nesse momento em que o plano vai ser lançado, vai ser assinado, esse trabalho todo já foi feito para que nós pudéssemos começar imediatamente. Então, nós levantamos os CRAS, onde será é, instalado o programa Famílias Fortes, que é um programa é, de é, tratamento, um programa de acompanhamento é, dos usuários é, de drogas, aqueles que se envolvem em pequenos delitos, para evitar que eles se envolvam nos grandes delitos, passem é, grandes delitos e cheguem, inclusive, a homicídios. É, vamos também o curso Mediador Pacificador, que é um curso junto com é, a Sociedade, Civil, chega até a sociedade, a comunidade, é para evitar é, que a violência persista, é um curso preventivo e depois, obviamente, é, o detalhe desses cursos, todos estão no site do Ministério, então vocês vão é, poder detalhar. Cursos profissionalizantes para as mulheres, então nós temos cursos tanto da Secretaria de Defesa da Mulher quanto é da as outras secretarias destinadas diretamente à profissionalização da mulher, é pra, e isso é muito importante no caso de violência contra a mulher, para que a mulher tenha é, a possibilidade da sua autonomia financeira. Isso aumenta é, o número de notificações, é, não há, e não há, eu posso afirmar para vocês, vocês sabem, mas eu posso afirmar com a experiência de quem Atua há quase 30 anos nessa área da, da criminalidade e justiça. Não há crime mais subnotificado do que os crimes cuja vítima seja mulher. Seja estupro, né, violência sexual, seja a própria violência é, é, fa, é, contra a mulher que não seja sexual. E muito disso se dá em virtude da questão econômica. É, várias vezes, e quem atua nisso sabe. A mulher, num primeiro momento, inclusive, para usar o termo popular, ela denuncia o marido, o companheiro, da violência, depois ela volta é, e pede para tirar isso. Eu fui dois anos promotor criminal em São Bernardo, que tem uma, uma, um número muito grande de inquéritos, processos criminais. As mulheres iam à promotoria. É, pediam, afirmavam que foram agredidas, depois elas retiravam, é, também usando o termo popular, retiravam a queixa. A mesma coisa nas delegacias. E isso impedia que fosse investigado. A Lei Maria da Penha veio alterar isso exatamente por esse problema. Não pode mais retirar. Mas, eu vou dizer para vocês com a experiência na área. Não pode mais retirar exatamente porque delegado, promotor, juiz sabem que retira ou por medo ou porque não tem condições econômicas de se manter, então quer voltar a essa convivência, mesmo não podendo retirar a acusação acaba não gerando condenação porque na hora do processo ela não testemunha contra, ela, ela é a vítima, ela não fala nada, acaba gerando uma absolvição. Se nós atuarmos em cursos profissionalizantes para essas vítimas de violência doméstica, para a mulher vítima, se ela tiver uma possibilidade é, de uma autonomia financeira, é, ela fica com mais liberdade exatamente para ir até o fim nesses processos contra os agressores. Vamos lá. Além disso, nós já mapeamos, vocês podem ver esses círculos, não é bem um círculo, né? Um uma figura oval, vocês podem perceber, e aí nessas regiões serão as patrulhas Maria da Penha, é para ter o contato e a proteção imediata da mulher vítima de violência. E que tenha, veja, aqui eu quero, eu quero fazer um esclarecimento é, é, específico do que é essa patrulha Maria da Penha. E nós estamos pegando o modelo de alguns estados, como eu falei, é um plano compartilhado. Os estados que têm é, boas, é, boas práticas já, nós estamos pegando é, todos os secretários discutiram e vamos implantar em conjunto. É, a patrulha será decidida a parte a parte física, veículo, rádio pelo ministério. O efetivo ou a Polícia Militar, ou onde houver, da capital, a Guarda Civil. Inclusive participaram aqui das reuniões o colégio de todos os comandantes-gerais da Polícia Militar, o colégio de todos os chefes de Polícia Civil e a chamada Conferência Nacional das Guardas Municipais. Eles têm um órgão nacional que congrega todas as guardas municipais. Então, eles farão isso. A região que terá, será que tem a maior violência doméstica? Agora, as casas georreferenciadas serão as casas das mulheres que têm uma proteção, que foram, denunciaram, conseguiram uma medida restritiva contra o agressor, né, seja marido, seja companheiro, seja namorado. Então, isso a ronda sempre passa, vai, vai passar, vai conversar com a mulher... Para evitar o que infelizmente ainda ocorre, a mulher vai, ela denuncia o marido, denuncia o companheiro, denuncia o agressor, consegue uma medida restritiva e de raiva, de vingança o agressor vai e mata a mulher. Então ela tem que ter uma proteção especial. Vamos lá. Pô, pode passar, vamos ah, aqui para encerrar esse tópico, senão nós não acabamos nunca. Para encerrar esse tópico aquela questão que eu disse a vocês de uma maior integração, um trabalho mais próximo do Ministério Público e do Poder Judiciário. Isso que está aí e que eu vou são três pontos. Eu já conversei é, com o Poder Judiciário, com o Ministério Público, mas obviamente isso não depende só do Poder Executivo. Então, quando está colocado análise junto aos tribunais, depois ao Ministério Público já há uma predisposição de vários. No caso do Ministério Público, que é o terceiro ponto, os procuradores gerais todos concordaram. No caso dos tribunais, alguns estão analisando ainda, mas nós vamos é, insistir, porque são medidas, medidas simples, só que com efeito em relação aos homicídios, absurdo, é absurdamente bom. Análise junto ao tribunais de justiça, então, de um provimento ou de provimentos. Primeiro para a priorização dos processos e julgamento dos homicídios dolosos. Óbvio que, quando se coloca isso, não é simplesmente colocar, tem prioridade os homicídios dolosos. Não. Até porque nós sabemos que, por determinação constitucional, as varas que julgam crimes dolosos contra a vida são varas do júri. Então, óbvio, é que só tem crime doloso então todos teriam prioridade. Quando se coloca isso, pede a, e no, nós estamos pedindo ao provimento é que essa prioridade seja do ponto de vista inclusive de cessão de funcionários, seja do ponto de vista é, de questão da de informatização das varas, ou seja, os recursos dos tribunais devem ter como prioridade máxima a questão dos homicídios. Não é possível que o homicídio leve, às vezes, e não é culpa não é culpa de Ministério Público só, de judiciário, da polícia, isso é o sistema. Até porque a nossa legislação em relação à júri é a coisa mais atrasada do mundo. É porque tem a denúncia, daí tem a pronúncia, daí recorre da pronúncia, às vezes leva sete, oito, nove, dez anos para julgar um homicida. É Isso é um absurdo, nós temos que priorizar. A outra questão, a segunda questão, é importantíssima, é, que é a criação de um departamento de inquéritos policiais para crimes dolosos contra a vida. Como como que funciona isso? Isso é um pedido que nos foi feito muito pelo Estado do Rio de Janeiro, pelo pela Secretaria de Segurança do Rio de Janeiro, pelo próprio Ministério Público do Rio de Janeiro. É, e isso é muito importante nas investigações de milícias que praticam homicídios, de matadores, de chacinas. Ou seja, é quando nós temos interligado a criminalidade organizada e os homicídios. Se você tem um núcleo com cinco, seis, sete, em São Paulo são 12 juízes no Dipo. É, esses juízes analisam todas as medidas durante a investigação, mandado de busca e apreensão, mandado de prisão, interceptação telefônica. Esses juízes passam a primeiro eles passam a ter uma proximidade maior com as autoridades policiais e uma confiança recíproca. Em segundo lugar, eles passam a conhecer com o tempo, conhecer as milícias, conhecer a criminalidade organizada, ele já tem uma memória dos casos anteriores. Isso repercute numa velocidade maior é, do deferimento de medidas, que às vezes são importantíssimas se forem deferidas imediatamente. Se demorar dois, três dias, já não adianta nada. Qual a reclamação, no caso do Rio de Janeiro, é, do mecanismo? Cada pedido é distribuído entre todos os juízes. Então, às vezes, uma investigação de membros que praticaram do homicídio da mesma milícia, um cai para um, outro cai para outro, é, aleatoriamente, isso acaba tornando menos eficiente a investigação. Então, isso é um, é um pedido é, que está sendo negociado, é, é absolutamente constitucional, é, porque. Você criar um departamento com juízes previamente fixados, o princípio do juiz natural está fixado, isso funciona já em São Paulo e em outros estados há décadas e tem uma efetividade muito grande no combate à criminalidade. Vamos lá. E da mesma forma, isso os procuradores-gerais já concordaram. Da mesma forma, o Ministério Público. Quando que o Ministério Público passou a realmente é, influenciar e ter importância no combate à corrupção. Seja, todos vocês acompanham isso? Quando que realmente o Ministério Público passou a fazer diferença no combate à corrupção? Quando criou grupos organizados. Chamem os grupos organizados de Força Tarefa, chame, como os Estados chamam, e a União também, de GAECO. É, o, o GAECO. Que tem o combate, é o grupo de atuação contra o crime organizado, que pega a questão da corrupção, crime organizado. Por que, e essa foi a minha sugestão aos procuradores gerais, que acharam boa ideia e falaram que vão implantar, por que não criar a mesma coisa em relação a homicídios? Por que não pegar daqueles promotores, que são promotores do júri, você pega, eles próprios escolhem. Então, são dez promotores do júri, eles escolhem dois que vão acompanhar as investigações em relação aos homicídios, para dar mais celeridade, para dar mais efetividade. São medidas que não precisam de nenhuma alteração legislativa, são medidas administrativas que dão um resultado muito maior que ficar, às vezes, mudando a legislação. Vamos lá. Então, isso em relação ao homicídio. Questão da racionalização e modernização é do sistema penitenciário. E é importante colocar que só para concluir esse primeiro ponto, vejam, nunca, nunca houve criação em cada estado de núcleos de inteligência. E isso vocês guardem que vai ser a maior diferença no combate à criminalidade. É nós que atuamos na área, seja como como secretário, seja como delegados, seja como promotores, todos sabem que a maior dificuldade é a troca de informações para formar realmente é, uma inteligência mais eficaz. Então isso vai ser é, extremamente importante. Da mesma forma, é que nunca é, todos os recursos é, do Ministério, em relação a todas as secretarias, foram canalizados, como vocês viram em relação a cada capital, para resolver especificamente. O problema de homicídios e violência contra a mulher. Aqui na racionalização e modernização do sistema penitenciário, quase tudo já foi dito ontem, exatamente porque acabou sendo o tópico mais importante, eu vou é, passar mais rapidamente. Informação, a modernização e racionalização. A informação é importantíssima. Nós não temos, hoje, o Brasil não tem, é, um registro. É de presos em que eu possa, seja como ministro, seja como juiz, seja como autoridade policial, seja como membro do Ministério Público, apertar um botão, saber quantos presos nós temos no, na penitenciária X do Estado Y, quantos presos por furto qualificado é, com mais de. Entre 25 e 30 anos, nós temos no Brasil. Veja, não existe esses números online, ou seja, em tempo real. Isso vai sendo levantado, agora está se terminando a numeração de 2015. Quando se precisa um número, a necessidade, é, o DPEM entra em contato com a Secretaria. Do Estado, que cuida disso, a secretaria entra em contato com o diretor do presídio, aí o diretor do presídio volta e isso vai sendo feito. É, quando, quando eu assumi né, o, o contrato do SISDEPEN, que é esse sistema é, pensado para isso, o contrato estava suspenso, nós analisamos para fazer é, alterações realmente necessárias no contrato, para poder dar confiabilidade e atualidade nos números. Vamos lá. Isso vai... Pode, pode passar. Isso vai ser feito, nesse, os três primeiros módulos, em seis meses, nós, a partir de fevereiro, nós vamos ter essas informações. Com isso, nós vamos ter, realmente, informações precisas de todos os presídios. Para se ter uma ideia da importância, vocês acompanham que o indulto no Brasil, qual a característica de indulto no Brasil? O indulto dá características gerais e aí vai para o judiciário, o judiciário analisa processo por processo e concede ou não o indulto, é assim que é feito, nós não temos no Brasil... É, nós temos a previsão constitucional, mas não temos a prática de uma lista. O presidente indulta 300 pessoas. Tá? Por que não há ainda essas informações? A partir do momento que o CISDPEN estiver instalado, se o presidente, qualquer que for o presidente, quiser indultar é, o, o, aquele que praticou furto qualificado que já tenha cumprido. Um terço da pena é só apertar, vai sair a relação dessas pessoas. E aí, obviamente, o sistema vai ser alimentado para ver se teve bom comportamento ou não, e vai poder sair por pessoa a pessoa o indulto. Isso vai ganhar uma mobilidade de mais de ano e meio. Para vocês terem uma ideia, ainda não foram, pelo tamanho, pelo volume, ainda não foram analisados. Todos os pedidos judiciais de indulto de 2015, pelo volume que é isso. A partir do momento que a gente usar a informática, a tecnologia para isso, a gente vai ganhar muito nisso, além de poder estabelecer o que a Constituição determina, e o presidente insiste muito nisso: a separação dos presos, seja por periculosidade, por crime praticado, seja por idade. E aí, você vai separando, porque vai ter esse cadastro. E o SISDPEN permite a alimentação online. Ou seja, cada dia vai sendo alterado conforme entra ou sai o preso na penitenciária. Vamos lá. E até o final do ano, começo do ano que vem, é o módulo 4 e 5 também vão estar sendo instalados. Aí a gestão prisional e o módulo de inteligência. Nós damos esses módulos só podem ser instalados depois é que todos os dados tiverem em tempo real. Como como eu disse ontem não quero me alongar a capacitação tanto de agentes penitenciários concursos nós vamos ampliar aqui esse ano também isso é possível se realizar dessa forma mais ampla porque nós temos é o, a partir da decisão do Supremo Tribunal Federal lá do ano retrasado, que foi implementado ano passado pelo presidente Michel Temer com a edição da medida provisória, nós vamos ter a liberação integral do FUMPEM. Dessa liberação, então, vai ser possível tanto ampliar a capacitação quanto o aparelhamento, segurança e infraestrutura. Já foram liberados 1,2 bilhão de reais é, para construção. É de penitenciárias, 32 milhões para cada Estado, isso vai permitir que cada Estado crie em torno de 1.200 vagas, então nós vamos ter aí quase 30 mil, 25 a 30 mil vagas, eu falo em torno de, porque há estados que podem optar por uma penitenciária de uma segurança mais rigorosa, E o número de vagas é menor, mas cada Estado tem 32 mil reais para a construção dessas no mínimo 200, em torno de 1.200 vagas e mais 13 mil reais, 13 milhões de reais, 13 mil reais não ia dar nem para o lanche né, dos presídios, 13 milhões de reais para segurança. Não adianta, eu já antecipo aqui o, o que eu já falei ontem, mas o que eu ia falar, não adianta, primeiro, não é solução para o sistema penitenciário só ficar construindo presídio. Constrói presídio, constrói presídio? Não. O que não significa que nós temos que construir presídio até ter um nível de dignidade nos presídios e a separação de preço por periculosidade. Mas a solução não é só construir presídios. É que a situação no Brasil, ela foi a situação de construção dos presídios. Na maioria dos estados foi tão ignorada que, obviamente, agora a necessidade é de se construir em escala é para que nós possamos ter um mínimo. Agora, também não adianta nada, nós vamos jogar dinheiro fora, porque eles vão ser destruídos por rebelião, construir presídios se não tiver equipamentos de segurança no presídio. Por isso que nessa primeira destinação que foi feita e a destinação já está concretizada. Foi depositado no fundo de, na conta do banco do fundo de cada estado dia 29 de dezembro. Por isso que nós destinamos 32 milhões para construir e 13 para equipar todos esses presídios. Primeiro, por determinação do presidente, a contrapartida será que os estados respeitem nesses presídios novos a separação por periculosidade. Segundo, todos terão raio-x scanners nas entradas para garantir, primeiro, a dignidade na revista das pessoas que vão visitar os presos, porque há muita reclamação, principalmente das mulheres, de uma revista vexatória. E segundo, garantir a segurança da sociedade para impedir que entre armas, drogas celulares, não há mais e não haverá mais desculpa daqueles que atuarem nesses novos presídios para a entrada de arma, para a entrada de droga, para a entrada de celular. Porque se todos vão passar por raio-x scanner, se terá bloqueador de celular, é só se justifica ou só se justificará a entrada de alguma coisa, é por corrupção. Não há mais a possibilidade de dizer que ah, na revista não se pegou, nisso não se verificou. Não é construir presídios bons, só que com segurança é total. Além desse 1,2 bilhão, nós vamos, é, o presidente autorizou, é, é, até o final do ano, preferencialmente, até o final do primeiro semestre, a liberação do restante, do 1,8 bilhão. Na verdade, é 1,8, 7, no total da 2,9 2,8 bilhão do restante 1,7 1,8 bilhão do fundo penitenciário esse restante é nós até o fim do ano com certeza mas se houver projetos dos estados nós queremos antecipar até o final do primeiro semestre desse 1,8 bilhão ou seja Além do 1,2% que já foi liberado, o presidente Michel Temer autorizou ontem a liberação de mais 400, em torno de 430 milhões. 200 milhões para a construção de cinco presídios federais de segurança máxima, cada presídio será construído numa região do Estado. Então, já dois critérios que nós estabelecemos, cada presídio será construído em uma das regiões, das macro-regiões do Estado. E presídios que já têm, perdão, estados que já têm presídios de segurança máxima não receberão nessa leva de cinco presídios. Os estados estão definidos? Ainda não, nós já solicitamos. Para que os secretários que tenham interesse, via, obviamente, os governadores que tenham interesse, e os secretários, apontem esses interesses, mas já é, apontando o terreno, a destinação do terreno. É, preferencialmente, esses presídios serão construídos em, nas capitais ou na macro-região, na, na região metropolitana, onde houver aeroportos. A experiência dos presídios federais já construídos mostra a importância de ser próximo ao aeroporto, em virtude do deslocamento essencial quando há transferência de presos do regime prisional estadual para o regime federal. Então, preferencialmente próximo ao aeroporto. Nós devemos ter essa definição já dos estados até o final da semana que vem, porque é necessário, após apontar. Final da semana que vem, não, né? final da outra semana, que essa semana já está acabando, porque ao, eles devem apontar até o final da semana que vem é, os terrenos, é, a documentação do terreno, ou seja, que o terreno está desimpedido. Nós aí vamos analisar em uma semana para definir esses locais. Além disso, o presidente autorizou a liberação. De mais cento, de aproximadamente 150 milhões de reais para a instalação de bloqueadores de celular em mais 30% dos presídios em cada estado. Presídios que os estados já indicaram, porque isso tudo, como eu falei, nós estamos fazendo o plano, mas já estamos adiantando as medidas mais importantes. A, numa reunião final de outubro com todos os secretários de assuntos penitenciários, eu solicitei que eles já é, indicassem os presídios onde eles gostariam da instalação do celular, do bloqueador do celular. E mais, é, 80, mais 80 milhões para scanners também, nos presídios já existentes e que não tem scanner, nós vamos instalar naqueles já existentes. E outros 78 milhões para tornozeleiras eletrônicas. Outros 78 milhões para tornozeleiras eletrônicas, ligadas ao que eu vou dizer daqui a pouco é para vocês, que é, faz parte da racionalização do sistema penitenciário. Vamos lá. Ah, pode voltar, pode voltar. Vai, vai mais um. Ah, não, Paulo, Não, vai na racionalização, por favor. Isso. Racionalização. A racionalização, aqui em relação à racionalização, é importante colocar, como eu já coloquei anteriormente, que o primeiro tópico é nós, nós é, Poder Executivo Federal, com o Poder Executivo Estadual, nós podemos implementar. Nesses presídios novos que estão sendo construídos... Nessa destinação aos estados, a contrapartida é a obrigatoriedade dessa separação, tanto do crime organizado quanto pela periculosidade. Então, isso já é uma determinação de contrapartida. Os outros tópicos dependem de parceria com o poder judiciário, o Ministério Público, com a Defensoria Pública. Nós já conversamos com a Defensoria Pública, com o Ministério Público, com o Judiciário, estamos. Vamos continuar a conversação. É, todos, obviamente, têm mesma, a mesma motivação, nós temos, e todos têm os mesmos objetivos, e aí acertar é, qual o instrumental melhor. A nossa proposta, principalmente para a análise da situação, é dos presos provisórios, que hoje correspondem a 42% dos presos no Brasil, em torno de 42%. Quando a média mundial é de 20%, e os países é, desenvolvidos, em torno de 8%, então, enquanto os países desenvolvidos, de cada 100 presos, é 92 já com trânsito em julgado, condenados, 8 provisórios ainda respondendo ao processo, no Brasil, de cada 100 presos, 42 é, ainda são provisórios. É, no estado do Amazonas. Onde ocorreu a, a Barbade de domingo no estado do Amazonas, 56% são presos provisórios. Isso é uma situação que ocorre no Brasil. É uma situação sistêmica. Isso é muito importante colocar porque toda vez que acontece um problema grave, um problema que já vem há 10, 15, 20 anos, toda vez que acontece um problema grave, tenta se achar é um culpado não só por um problema grave, por um problema é, sistêmico. Seja, o problema é do sistema. Se há culpa de alguém do sistema, a é culpa de todos que fazem parte desse sistema. É, todos, né, de geração ao longo de geração. O sistema penitenciário no Brasil, ele não é ruim agora, de agora. Então, o que nós temos que fazer é tentar, em conjunto, melhorar e não é também um passe de mágica isso não se melhora de um dia para o outro é isso vai né, se melhorando aos poucos mas não adianta só como eu disse construir presídio isso hoje é essencial é necessário é só que nós temos também que verificar se todos aqueles que estão nos presídios precisam estar são dois pontos que eu sempre não é de agora, não é de agora desse momento, não é de agora como ministro, é, eu sempre repeti que o Brasil como sistema é, o Brasil prende muito mas prende mal porque prende quantitativamente e não qualitativamente. Então nós temos que ver quem precisa realmente estar na penitenciária, quem pratica crime violento, com grave ameaça, matou, pratica roubo com fuzil, amedronta a sociedade, esse hoje é a única medida prevista legalmente é prisão. Só que esse que precisa estar, ele tem que ficar mais tempo na prisão. É, hoje o crime que mais assusta a sociedade é o roubo à mão armada. Eu duvido que alguém aqui, alguém aqui. Ou já não tenha sido roubado a mão armada, ou não tenha um parente que foi, ou não tenha um amigo. Então, o roubo a mão armada é o que mais amedronta, até pela possibilidade de virar um latrocínio. É que é o roubo que não deu certo, acaba matando a vítima. Esses, esses criminosos violentos. Que praticam crime com violência, eles ficam só um sexto da pena nos presídios. E aí não tem semi-aberto, não tem aberto, então eles vão para a rua. Não são condenados a cinco anos, quatro meses, com onze meses estão na rua de novo. Não há combate à criminalidade que resista a ficar prendendo quadrilha organizada de roubo com uma armada. Você perde, às vezes, 9, 10, 11, um ano de investigação, prende a quadrilha. 11 meses eles estão na rua. Eles estão na rua, os grandes roubadores, eles vão para a rua com menos tempo do que a gente consegue investigar as grandes quadrilhas. Agora, ah, mas se deixar que é a minha proposta se deixar. Metade do tempo, porque crime violento, grave ameaça, metade do tempo, tem que eu acho que tem que ficar cumprindo a pena, não tem espaço na penitenciária. Já vai piorar o que é ruim. Não. Por isso que tem que ser algo feito paralelamente. Por que não deixar mais tempo quem merece e tirar quem não precisa estar? Isso que é prender com qualidade. Nós não precisamos de quantidade de preso. Não é um concurso de quem prende mais. Nós precisamos de qualidade, tirar quem realmente coloca em risco a sociedade. Então, são duas propostas da análise da situação dos presos provisórios. A primeira, isso me foi sugerido. Eu tinha uma outra ideia dessa primeira, mas me foi sugerida uma ideia muito melhor na segunda-feira, segunda-feira pelo defensor público é, do Estado do Amazonas, é, e até agradeci, disse que já estava incorporado aqui ao plano, ele já passou para os defensores gerais dos outros estados, e agora nós precisamos concretizar que é a sugestão da criação de uma força-tarefa nacional de defensores públicos. É possível, com a... Previsão da força nacional e com as alterações na medida provisória de, de dezembro, é possível que haja uma força nacional, também de outras carreiras, é, para atuar é, em questões ligadas à segurança. isso é uma questão ligada à segurança. O sistema penitenciário é ligado à segurança. Então a nossa ideia é formar um grupo, é, o número. O número nós vamos analisar junto com os defensores públicos, mas um número, por exemplo, de 30 defensores públicos. De, Ou oh, 27. Cada Estado dá um. 27. Que sejam, que hoje não estejam atuando na área de sistema penitenciário. Não vamos enfraquecer quem já está atuando. Estejam atuando contencioso administrativo, execução fiscal, qualquer coisa. A gente retira faz um grupo e esse grupo. Passa é, um, dois meses em cada estado, fazendo é, uma limpa é, do que realmente há possibilidade de se pedir a liberdade provisória. E por que isso é, há a possibilidade de pedir a liberdade provisória? Porque a partir da audiência de custódia, que foi instalada é, parcialmente, mas foi instalada já em todos os estados, nós já temos um, uma radiografia. De quando o juiz concede ou não a liberdade provisória. Eu pego o exemplo, e obviamente aqui vocês me perdoem, mas eu recorro sempre aos exemplos de São Paulo, porque é, obviamente, né, o estado que me é mais próximo da atividade profissional. Mas eu, lá em São Paulo, como secretário, nós instalamos a audiência de custódia. Em 2015, realizamos na capital 14 mil audiências de custódia. Em 45% dos casos, o juiz concede a liberdade provisória. Então, 24 horas, para quem não está acostumado com essa terminologia, em 24 horas, o preso em flagrante deve ser levado ao juiz. Na presença do promotor, na presença do defensor público. Nós, lá em São Paulo, instalamos o IML dentro do fórum para já fazer o exame de corpo de delito, não precisa ficar mais uma viagem. De cada 10 casos, 4,5 liberdade provisória. No caso de roubo, por exemplo, no caso de roubo, 89% o juiz mantém preso, roubo à mão armada, roubo à mão armada 100%. Roubo 89%. No caso de furto, 77% o juiz concede a liberdade provisória. Não, já há uma radiografia. Esse contingente de presos provisórios no Brasil, e quando eu falo um contingente, 42% representa quase 260 mil presos provisórios. 260 mil presos provisórios. Esse contingente todo não teve audiência de custódia ele não teve porque não existia. Então, existem muitos que se hoje passassem pela audiência de custódia, o juiz certamente daria liberdade provisória. Então, qual a ideia em conjunto? Primeiro, esse mutirão de defensores públicos vai analisar isso, analisa, faz o pedido por escrito, é para não ter a necessidade de todo esse deslocamento, o que o juiz Entender que já pode soltar, já imediatamente se libera. Esses presos, sem violência ou grave ameaça. O que achar importante fazer uma audiência de custódia, faz audiência de custódia. E o Ministério da Justiça vai auxiliar, fornecendo, primeiro, é, no caso dos defensores, é, toda a infraestrutura de diárias, de transporte, estrutura material necessária, de computadores. E para a audiência de custódia, a estrutura necessária para o deslocamento, obviamente, é a estrutura financeira para que o Estado faça esse deslocamento. Só que eu não, eu, eu, até, pela, até por ter sido promotor e ter atuado nisso, eu sei que é importante oferecer uma possibilidade ao juiz na hora de analisar a liberdade provisória. Então, vamos lá, tipo, o que eu chamo de um cardápio de possibilidade. Não está aí? Ah, então volta para lá que eu lembro de cabeça. Lá, vocês, vão, vocês vão ver lá no site qual é a possibilidade. Veja, o juiz está analisando na audiência de custódia ou no, na petição do defensor. Eu vou pegar um exemplo que é o corte metodológico que eu pedi já para levantar, que é mulher presa por tráfico privilegiado, ou seja, a mulher que pela primeira vez ela é primária, pouca quantidade, ela acabou sendo presa. Veja, ela praticou um crime, se ela praticou um crime, ela tem que ter a resposta penal. Mas essa mulher que pela primeira vez é primária, praticou o crime, pouca quantidade. Não tem nenhuma ligação com o crime organizado. Isso é requisito legal. A partir do mês de junho do ano passado, o Supremo Tribunal Federal passou a entender, mudando o seu posicionamento anterior, passou a entender que isso não é mais crime hediondo. Esse caso do, crime, do tráfico privilegiado. Consequentemente, pode haver liberdade provisória. Então, eu pedi... Para a equipe fazer um corte metodológico da mulher, para iniciar né, essa, esse mutirão de presos provisórios. A mulher primária, pouca quantidade, que não faz parte de organização criminosa e que tenha sob seus cuidados, que dependam dela, ainda filhos até 12 anos. Nós temos aproximadamente no Brasil 1.872 mulheres Nessa situação. Por que, que vocês vão dizer que eu falei aproximadamente e dei um número quebrado? Né? Aproximadamente 1.872 mulheres. Porque, como eu disse, até a instalação do CISDEPEN a gente não tem é, a certeza absoluta. Mas nós pedimos para cada secretário que passou esse número. A minha pergunta é a seguinte. É melhor que essas 1872 mulheres que são primárias têm casa tem filho que elas cuidam têm que cuidar dos filhos não tem ligação com entidades criminosas é melhor que elas fiquem presas e aí a gente continua com a lógica burra de oferecer soldados e soldadas à criminalidade organizada prendendo Junto é quem é o tráfico privilegiado, com quem já é o traficante, que é ligado a facções. Nós estamos, o Brasil está ano após ano oferecendo soldados para o crime organizado. Ou é melhor tirar essas 1872 mulheres, conceder a liberdade provisória? Elas vão responder o processo, mas conceder a liberdade provisória colocar uma tornozeleira. Eletrônica, obrigar, e por isso, aquela liberação anterior que eu falei para vocês, de 78 milhões para tornozeleiras eletrônicas, obrigar a fazer um curso de capacitação, obrigar a ter um acompanhamento. Veja, é muito melhor isso. E aí é que nós, a parte que cabe ao Ministério da Justiça, nós vamos oferecer esse cardápio de possibilidades ao Poder Judiciário. Então, juiz, se você achar que é o caso, porque isso quem decide é o Poder Judiciário, mas se achar que é o caso de conceder a liberdade provisória nesse caso, nós temos à disposição aqui a tornozeleira, temos à disposição esse curso, temos à disposição, se houver necessidade, de um acompanhamento para que não se envolva mais entorpecente do curso já existente, que é o Famílias Fortes, é, para cada 20... Mulheres ou na sequência, quando for para os homens, para cada 20 mulheres, um, um monitor, vamos dizer assim, que acompanha assistência social, psicológica, ou seja, não é o soltar por soltar, não é a concessão da liberdade provisória só para esvaziar presídio. Seja, isso é muito importante, é porque a gente pode estragar às vezes uma boa ideia. É por uma interpretação errada da ideia. E essa ideia não é uma ideia minha. Essa ideia é uma ideia de muitos. É o que eu estou tentando efetivamente fazer é operacionalizar essa ideia de forma concreta. É, então não é ah, o presídio está cheio. Teve rebelião no presídio. Vamos soltar preso. Não é nada disso. Até porque eu volto a dizer eu defendo e continuo defendendo e vou continuar tentando alterar a legislação nesse sentido, que preso que pratique crime com violência ou grave ameaça fique metade da pena preso, no mínimo. Agora, eu defendo, como sempre defendi, mesmo antes de rebelião A, B, eu defendo que, preso, sem violência ou grave ameaça, principalmente primário, não tem nenhum nexo, nenhuma lógica de estar preso. É, a Constituição estabelece a razoabilidade nas penas. Então, a questão aqui não é soltar por soltar. A questão é: vamos olhar o preso provisório, que nem foi condenado, e vamos retirar ele, porque ele não precisa estar lá. Vamos retirar ele da possibilidade do crime organizado absorvê-lo. Porque uma vez absorvido, não vai conseguir sair. Se ele aceitar. É o cuidado do crime organizado, se ele aceitar a proteção do crime organizado, não sai mais. Então, nós temos que parar de ficar entregando soldados ao crime organizado. Vamos tirar e vamos apostar que essas pessoas que não precisavam estar lá, eu volto a dizer, vamos continuar respondendo o processo, mas vamos apostar que elas não vão reincidir. Para apostar nisso, nós temos que dar contrapartida. E é essa contrapartida que eu estou oferecendo ao Poder Judiciário: é a tornozeleira, a fiscalização, é o acompanhamento de um monitor para um grupo de 20 pessoas, são cursos de capacitação. Vamos tentar algo diferente, né? vamos ousar. Tudo que vem sendo feito. Né? Todas as instituições trabalham no máximo para tentar melhorar, é, mas nós já vimos que precisamos melhorar de uma outra forma. É, então, aqui eu digo que a somatória de um mais um mais um das instituições não vai dar três, vai dar três mil se a gente ousar um pouco. É, esses presos provisórios não precisam, é, não, não todos, mas grande parte deles, grande parte não precisa estar lá óbvio que na sequência ninguém vai fazer audiência de custódia ou mutirão para o preso provisório é por é, roubo à mão armada não vai precisar fazer isso que vai é só deslocar para continuar preso agora por que não depois disso das mulheres e a questão das mulheres é uma sugestão minha isso é uma sugestão é, já mapeada mas o poder judiciário pode achar melhor se Entender? Começar com quem está preso por furto. Ou quem está preso tem 18, 25 anos, preso por furto. A gente pode fazer cortes metodológicos. O importante é começar. Ah, por que não começar imediatamente com todos que praticaram crime sem violência ou grave ameaça são primários? Porque é um volume muito grande. Então vamos começar. Começa com isso. Oh, deu certo, amplia para isso. O importante é começar essa nova filosofia. Vamos lá. E aí, ah, obviamente, ah, oh, isso é muito importante. E a ministra Carmen Lúcia já várias vezes disse é, que ela é uma, é uma incentivadora dessa prática do mutirão em execução que foi extremamente bem realizado, com sucesso absoluto. Um, um dos grandes legados que o ministro Gilmar Mendes deixou no CNJ, quando ele foi presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, os, os mutirões foram mais de 26 mil presos é, que já tinham condição de não estar na penitenciária. É a mesma coisa, na época eu lembro que houve críticas ao ministro Gilmar Mendes. Ah, mas são 26 mil presos que quer colocar na rua? Não. São 26 mil pessoas que foram condenadas, foram presas, cumpriram a sua pena e a lei diz que agora não tem que estar lá. Não é questão de tirar ou não, é questão do seguinte, pela legislação... Pela razoabilidade da interpretação da legislação. Tem que estar ou não? Se tiver que estar, fique. Em alguns casos, teria que estar mais. E a legislação tem que ser mudada. Agora, em vários casos, não tem que estar. Então, se não tem que estar, vai para casa. Vamos lá. Vamos para o último agora. Finalmente, o terceiro ponto. Isso porque eu prometi que ia fazer em 20 minutos. Né? Finalmente, o terceiro ponto. O combate integrado à criminalidade organizada transnacional. Mais diretamente, é o tráfico de entorpecentes, tráfico ilícito de drogas, porque, obviamente, o combate ao tráfico transnacional, Brasil, países fronteiriços, repercute aqui em toda a criminalidade organizada, e o tráfico de armas, é o armamento pesado. Vamos lá. São três eixos importantes estratégicos. A atuação conjunta com os países vizinhos. E aqui, na atuação conjunta com os países vizinhos, nós já começamos. Isso é outra característica é, do, do plano. O plano, à medida que nós fomos conversando com todos os, os parceiros e algumas ideias é, foram. Consensos, todos concordaram, nós já fomos iniciando, para não perder tempo. Aqui a atuação conjunta com os países vizinhos depende muito é, de uma parceria integrada com o Ministério. Na verdade, todo o combate integrado ao crime organizado depende muito de uma parceria forte com o Ministério da Defesa, com o GSI, o Gabinete de Segurança Institucional e a BIM e com o Ministério das Relações Exteriores. Então, é algo integrado. E todos concordam né, em fazer também algo diferente. Tem o combate repressivo, tem o combate policial, tem o combate de operações junto com as Forças Armadas, tem. Mas tem o combate preventivo é, de apoio, e aí é muito importante, e o ministro José Serra está dando um apoio imprescindível a isso, é, o apoio do Ministério das Relações Exteriores. Tanto que nós já fizemos no dia 16 de novembro, é, por organização do ministro Serra e com a participação do presidente Michel Temer, uma reunião com todos os ministros é, correlatos ao Ministério da Defesa, Justiça e Relações Exteriores do Brasil, do CONISU. Então, todos os ministros correlatos estiveram conosco. Argentina, Uruguai, Paraguai, Bolívia, Peru e Chile. Isso. Ah, embaixador. Esses seis países do Sul estiveram conosco, até já adiantamos, assinamos um protocolo de cooperação policial com a Bolívia. Então, essa atuação conjunta vai mais além. Veja, o Brasil. O Brasil tem relações comerciais e diplomáticas com todos esses países. O Brasil ele concedeu empréstimo a vários desses países. Por que não construir um em conjunto? E a legislação não só do Mercosul como da UNOSU permite? Por que não construir uma normatividade geral dos países sobre o controle de armas? Sobre a fiscalização de armas. Por que, que nós no Brasil temos que ficar combatendo, combatendo, e temos mesmo, mas nós sabemos que um brasileiro às vezes atravessa a fronteira e tem rumo à rua que vende armas, lojas legalmente lá. Só que algumas armas lá não têm procedência legal. Então, se nós fizermos um controle um rastreamento em conjunto, nós temos muito mais possibilidade de sucesso. E isso vai ser feito. Recentemente também eu me reuni junto com o ministro Serra aqui no Itamaraty, isso tem umas três semanas, é com a chanceler da Argentina, e agora vamos marcar uma série de reuniões conjuntas com os países vizinhos. Há uma boa vontade. E eu quero dizer para vocês também é que há, nesse momento específico, que começou a partir do segundo semestre do ano passado, há uma boa vontade bem maior de vários países vizinhos em auxiliar. Por que isso? Porque para alguns países vizinhos onde essa questão do tráfico de entorpecentes, tráfico de armas, na verdade, como é do Brasil que recebia, o Brasil é o importador, eles não tinham o problema de criminalidade. Só que agora, isso está uma via de mão dupla, porque a criminalidade está se enfrentando nas fronteiras, querendo entrar aqui e ali. Então, há uma boa vontade geral de todos os países para que nós possamos avançar. O segundo ponto é a fiscalização, proteção e operações nas fronteiras. Nós vamos ampliar isso. E o terceiro, atuação conjunta. Vamos na proteção e operações. Nós vamos ampliar. Não volta um pouquinho? Pode voltar um pouquinho? É porque isso é importante. Quando a gente fala em operações conjuntas, quando a gente fala em é, atuação com os países, quando a gente fala em informações com os estados, nós temos que usar a tecnologia, a inteligência. Nós temos uma rede de laboratório de tecnologia contra a lavagem de dinheiro, a Rede Lab, que funciona na Polícia Federal e na Secretaria Nacional de Justiça, do Ministério, no DRCI, funciona de uma forma muito exitosa. Vocês acompanham? Essa rede se estendeu também aos ministérios públicos, salvo engano, só três ministérios públicos não têm. É, não estão integrados à rede LAB, nós vamos integrá-los. Essa rede LAB funciona com um êxito excepcional na questão do rastreamento, de financiamento de atividades ilícitas, vagem de dinheiro, para o quê? Para a corrupção. Então, foi direcionado para a corrupção, funciona com um êxito exemplar. Já tem um protocolo de atuação, já tem expertise. Nós vamos agora também reforçar essa rede e direcionar também para o combate ao narcotráfico, ao tráfico de armas, à criminalidade organizada que mexe com isso, para que nós consigamos o mesmo êxito em relação à corrupção. Há diferenças na lavagem de dinheiro? Lógico que há. Mas o montante de dinheiro que é manuseado, que gira, é, ele deixa rastros. E nós vamos atuar nesses rastros. Agora, a Polícia Federal é, tem uma expertise tremenda em relação a isso. Nós vamos estender isso da Rede Lab. Vamos lá. Tudo isso vai ser também uma ampliação, além dos protocolos, da atuação dos oficialatos. Principalmente, nós temos a Polícia Federal, já está presente nesses países, mas nós vamos aumentar Paraguai, Bolívia e Peru. Vamos lá. Criação na Senasp de uma coordenadoria de apoio ao policiamento de fronteira. Logicamente, a Senasp não é, a Secretaria Nacional de Segurança Pública, não é operacional. Ela tem é coordenação, mas ela é operacional do ponto de vista da Força Nacional. Então, ao criar essa coordenadoria, nós vamos, em operações, junto, conjuntas, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, polícias locais, nós vamos apoiar com contingente da Força Nacional. Para apoiar essas operações em relação à fronteira. É, inclusive, junto, como ontem o ministro Raul Jungmann disse, é junto algumas operações com as Forças Armadas, principalmente é, na nova fórmula da Operação Ágata operações rápidas, é, operações, é, eu diria mais surpreendentes é, que vão é, fazer um papel importantíssimo. E, que isso é um pedido da Polícia Federal, e o ministro Julgman e os comandos acham interessante. É um pedido de um apoio na região amazônica, principalmente com embarcações, é, com uma infraestrutura que lá na região amazônica, quem tem mesmo, são as Forças Armadas. É o nosso pessoal, é, vai ser ampliado para atuar nisso e vamos, vamos utilizar essa infraestrutura das Forças Armadas. Vamos lá. Criação do banco de dados também, sua é questão de inteligência. É, ampliação do efetivo do Grupo Especial de Investigações Sensíveis sobre entorpecentes. Vocês estão acostumados, sabem que a Polícia Federal gosta de nomes é, diferenciados. É, então, operações, investigações sensíveis é exatamente aquelas opa, é, investigações relacionadas à criminalidade organizada, é, ao, ao tráfico transnacional. Vamos lá. Finalmente, essa, nós estamos propondo também algumas metas para serem atingidas. Essas metas podem até, não só as metas, como uma ou outra proposta. Algo pode ser incluído, algo pode ser é, revisto, ampliado, até assinatura com os governadores. Os secretários também estão, estão verificando se tem alguma outra sugestão para a gente analisar. E as metas da mesma forma. É, os, os estados podem é, dar algumas sugestões, mas, inicialmente, vamos lá. Nós fizemos uma análise de três casos é, de sucesso é, na redução de homicídio é, em uns em 20 anos, duas décadas, outro em uma década. É, são os três casos, um no Brasil, que é o estado de São Paulo, Nova York é o segundo caso e é, Bogotá o terceiro caso são três casos é, que reduziram é, uma, tiveram uma redução muito grande nos últimos 20 anos é, São Paulo São Paulo Nova York muito parecido tanto o período quanto a redução é de 34 é, 35 homicídios por 100 mil habitantes é, são, em 1990 é, 94 né 1990 90? São Paulo, em 1990, São Paulo chegou agora, o ano passado, quando nós divulgamos, São Paulo estava com 8,6%. Nova York era um pouco menos, era 31, Nova York está com 5,5. ,5. Então, essa análise de qual foi o percentual. E o percentual dessa redução, desses casos exitosos, foi de 7,5% ao ano, é, a partir do momento em que se iniciou essa atuação. Então, até para ter uma meta, como não há, e aqui é importante colocar, não há uma metodologia específica para isso. Se houvesse uma metodologia é, específica, nós é, adotaríamos. Mas não há, porque depende muito das condições de um outro. Não há um estudo metodológico da ONU, por exemplo, em relação a isso. Então, nós pegamos três casos de sucesso que prevêm uma redução de 7, em média, de 7,5%, e vamos aplicar nisso. 7,5%, obviamente, nos municípios abrangidos pelo plano. A partir do momento que o plano começa, a gente vai contabilizar. Em 2017, nas capitais. E 2018 nas capitais e cidades limítrofes. Se houver possibilidade, como eu disse para vocês, é, o plano é realista, concreto, com base no orçamento. Dependendo de como isso é, vá se desenrolando a partir da aplicação, se houver possibilidade, se nós verificarmos a possibilidade até porque eu venho sendo procurado por muitos prefeitos. De municípios que estão na região metropolitana dessas capitais que querem participar, que querem auxiliar, se houver possibilidade de antecipar, é, algum, em alguns casos, os municípios limítrofes, nós vamos antecipar e toda a redução vai ser contada a partir do momento é, da é, inclusão do município no plano. Vamos lá. Ah, não, volta, volta, desculpa, desculpa. Violência doméstica. Violência doméstica, não não é possível, é, por, por enquanto, e aqueles que atuam, conhecem a questão, sabem, se estabelecer um percentual de diminuição. Até porque eu acredito que o plano vai dar certo, e em dando certo, vai aumentar a notificação de violência doméstica. Como eu disse anteriormente, não há crime mais subnotificado que os crimes contra a mulher. Obviamente, à medida que o resultado vai aparecendo, o agressor vai sendo afastado, vai sendo preso, mais mulheres vão notificar. Então, essa subnotificação é, ela é tradicional. Basta ver que desde que foi editada a Lei Maria da Penha, se nós analisarmos só números, é, a gente poderia dizer, ah, desde que foi editada a Lei Maria da Penha, aumentou a violência contra a mulher. Não, aumentaram as notificações porque ela ficou é, mais efetiva. Então nós estamos invertendo aqui, como há muita subnotificação, é nós vamos é, prever é, a questão da celeridade na investigação e processo, na celeridade do resultado. O agressor da mulher, desde o momento em que essa vítima ela denuncia até o momento em que ele é condenado, ele é responsabilizado. Nós vamos estabelecer aí uma meta de diminuição de 20% nesse prazo hoje existente. Vamos lá: Sistema penitenciário. É, há, são duas metas: uma depende é, do Ministério, a outra, obviamente, depende da implantação integral do plano. É, todas as metas dependem da implantação integral é, do plano. É, até na verdade até 2017 até final de 2017 até final de 2017 o SISDP implantado todo ele implantado naquele cronograma que nós demos é, anteriormente não é até julho de 2017 até final de 2017 a implantação e até 2018 se nós conseguirmos a implantação do plano inclusive com multidões inclusive com a questão da audiência de custódia é uma redução de superlotação em 15%. E na questão do combate ao crime organizado, em 2017 um aumento de 10% na quantidade de armas e drogas apreendidas e a partir de 2018 que nós vamos estar atuando em mais em mais municípios, inclusive Aí, uma atuação mais forte na fronteira, um aumento de 15%. Como eu disse, essas metas ainda podem sofrer algumas alterações até a assinatura, mas já isso é o que está sendo analisado, inclusive com a proposta minuta do, do protocolo de cooperação que os governadores todos devem assinar junto com o presidente da República. Então. Chega, agradeço vocês a paciência, extrema paciência, por me ouvir e. Tô, tem perguntas, só, né? Só um minutinho, vamos dar início às tá perguntas, pode ser? agora, o É ano, né? Não, não. É, é, a, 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 a meta é até 2017. A instalação do sistema.